O que você está ouvindo aí, filho? Acho que você não vai gostar. E por que não? Eu gosto da música da nova geração. Encontrei um caderno que ele dá sorte. Quando eu li sua capa, escrito Fudete Note. Dentro tinha regras, tava escrito assim: se eu anoto o nome delas, elas já quedam pra mim. Se eu anoto o nome delas, elas já quedam pra mim.